Ok, minha gente, já de volta. E falei com vocês até no início do programa que nós teríamos hoje aqui, que a gente ia falar hoje todo o tema do programa de hoje, né? Mas ainda eu vou falar sobre o teatro no Sesc e algumas obras que a prefeitura está realizando. Eu quero ver isso. Mas antes, eu preciso agora dos preços da Original Drogaria. Já vou para o Delino Tomé. Delino Tomé vai correr daqui até Prado, lá na Bahia. É uma distância boa. Hoje é a quarta-feira Kids, na Original Drogaria. Então vamos lá, hein? Optamil. Optamil. Esse é 800 gramas. É o Optamil AR. R$ 79,99. 800 gramas. Optamil AR. Premium. O Optamil Premium 1, com 800 gramas, R$ 56,99. Oferta de hoje da Original Drogaria, Bom Sucesso, Vargem Grande, Alto e Várzea. Optanil. O Milnutri Premium, 800 gramas também, R$ 39,99. R$ 39,99. O sabonete Hugues, 75 gramas, camomila extra suave, R$ 2,99. Tá bom preço esse sabonete, R$ 2,99. O lenço umedecido, R$ 15,99, pacote com 96. A fralda descartável, tamanhos MG, XG e XXG. R$ 45,99 a fralda Hugues, tripla, R$ 45,99. Sabonete líquido, tudo da promoção Hugues, né? Sabonete líquido, extra suave, 200ml, R$ 9,99. Colônia, a colônia, extra suave, 100ml, R$ 11,99. Essas ofertas são nas lojas de Bom Sucesso, Vargem Grande, Alto e Várzea. Somente hoje, quarta-feira, é a quarta-feira Kids da Drogaria Original, ok? Quase todos os dias, né? Eu vou dar minhas caminhadas, eu quando saio daqui, eu aproveito meio-dia, esse calor que está fazendo, vou dar minhas caminhadas ali no Comari, me arrisco a dar umas corridas também, né? E já caminhei muito, já fiz muito Rio Bahia e Delino sempre passava, passando lá, a gente, Delino ia e voltava, eu estava caminhando ainda. Mas ele agora vai para Prado, na Bahia, Delino Tomé. Carracena, bom dia a todos teresopolitanos, até fora do Brasil, né? Que nós estamos sendo acompanhados aí na nossa divulgação aí desse desafio, né? É o desafio de aniversário de 70 anos. Incluindo nesse desafio, a gente está pedindo, está ali no banner, nós estamos pedindo doação para que as pessoas doem, né, no site Para Quem Doar, que é da Globo, né, para a população do Rio Grande do Sul. E também estamos pedindo a doação de sangue pelo Brasil todo e exterior. Quem puder, que nesses 12 dias nossos de corrida até a Bahia, nos dias que nós estiver correndo, tiver a disponibilidade de poder estar indo ao banco de sangue e estar doando sangue, porque os hospitais, né, tá tendo essa carência. Eu creio que agora com essa situação também do Rio Grande do Sul, né, lá não poder, aí acho que está utilizando de pessoa de cidade fora. Então a doação será bem-vinda, tá? E nós estamos fazendo isso aí no objetivo, né, de estarmos mostrando, né, para as pessoas que o ser humano, quando Deus nos colocou no mundo, nós falou que nós não teríamos noção, né, da nossa capacidade. Então o ser humano, desde quando ele prepara, se coloca a Deus na sua vida, e quando ele determina e ele quer, ele consegue chegar e fazer aquilo que ele determinou, né? Então são 872 quilômetros, serão 12 dias, né? Eu marquei 12 dias para estar chegando lá na Bahia,
Mas eu, para ser sincero, eu tô achando que eu chego até antes, tá? Desses 12 dias. Vai, é longe, hein? É, vai depender do que eu vou fazer na estrada, né? É, porque foi dia 26 de abril, eu fiz um treinamento agora, foi o último treinamento já que eu fiz, como assim, como se eu tivesse já indo para a Bahia. Eu saí ali da Barra, onde eu moro, no Jardim Pinheiro ali, e 9 horas da noite, e fui até o Rio Decó, né? Lá o início da Avenida Brasil. Aí fui e voltei 180 quilômetros, feito em 40 horas, sem nenhum desgaste, sem nenhum cansaço, tranquilo. Cheguei suave no outro dia, se eu quisesse treinar, eu conseguiria, né, treinar. E também, né, porque eu tenho uma fiso, né, que até pouco depois que saí daqui, eu tô indo lá pra fisioterapia, que é para poder fazer, pra gente estar condicionado mesmo, para poder estar pra largado, que eu já tô ansioso. Você vai sair daqui, é daqui além Paraíba, Pádua. É. Aí você cruza por dentro de um pedacinho de Minas. Isso. Você pega ali Pirapitinga, Santos Dumont. Você vai sair Mimoso do Sul. Santo Antônio de Pádua. É, Santo Antônio de Pádua. Entra ali pro Santo Antônio. Aí você vem por Bom Jesus de Itabapuana, Jesus do Norte, Mimoso do Sul, aí já sai do Espírito Santo, aí vai. Tem várias cidades ali, né? Até eu comentei aí no Instagram. Eu tô vendo aqui. Eu conheço essa região toda. É uma região que ali eu não vou ter muita dificuldade de água, não, né? Porque existe várias nascentes por ali. Mas agora, quando a gente já entrar na 101, aí a 101 é totalmente seca. Vai ter local que eu vou correndo à noite sozinho 20 quilômetros, talvez 15 quilômetros, sem ter uma moradia. Aí essa parte eu vou ter que levar na mochila mesmo. Mas tem muito posto de gasolina. É. Tem muito posto de gasolina. Tem, mas é distante. Mas é bem distante. Eu fiz. Você podia falar, eu não bebo gasolina? Não, é porque eles são bem distantes. Então, porque antes disso eu fui até a Bahia, né? Pra mim fazer uma estratégia mais ou menos, ver. Porque a coisa, quando a gente planeja, né? Eu planejei isso aí, foi no ano de 2023, né? Aí agora a gente tá botando em prática. Então, desde do começo de 2024, eu venho treinando em prol disso. Eu tava treinando trilha. Aí eu passava a noite no meio do mato, né? Saía de casa 9 horas e terminava o treino lá por volta de 6 horas, 7 horas da noite. Eu sempre no meio do mato. Aí nos últimos tempos agora eu optei, vim pro asfalto, para mim poder se adaptar ao asfalto. É porque você vai encarar asfalto, né? Vou encarar só asfalto, então adaptar. Fiz uma estratégia que também, porque o tênis é bom demais para correr, mas eu tenho uma técnica, além do tênis, no pé, para poder suportar o calor do asfalto, porque vai chegar local aí que eu vou pegar asfalto bastante quente e isso atinge o tênis. Então, se não tiver uma técnica, da bolha, né? Aí eu tenho os preparativos todinho e tal, é um segredo meu, tá? Isso é de longas datas, que a gente vai aprendendo assim, conforme vai praticando a corrida, conforme você vai fazendo, você vai descobrindo algo que é valioso pro atleta, né? Talvez eu falo assim, porque o profissional ele não tem isso, porque ele não corre essa distância, né? Aí se você às vezes pensar, se você botar eu 42 quilômetros para poder correr com o keniano, eu não consigo.
Mas se você pegar um queniano também para botar para correr comigo, ele não consegue. É só que ele não vai correr 800 quilômetros. Delino, muito obrigado por você estar aqui. Então, gente. Meu tempo hoje está muito curto. Não, né? Eu sei que está curto. Eu agradeço a todo mundo dia aí. Dia 31, tá? Que horas? É, vai ser dia 31. Aí, às 12 horas, eu estou largando aqui da prefeitura, tá? Em direção Além Paraíba. É, se você, talvez, quiser, tiver disponível, aí quiser correr um pouco comigo, você também pode, né? Ou daqui até o Vale do Paraíso. Sivaldo vai junto contigo? Ele não falou nada, não. Só tem um amigo lá do... que ele mexe com o jardim, que aí falou que vai comigo até um certo limite, até onde ele alcançar. Só digo que... que for comigo, não passe de 3 córgos ali, entendeu? Até 3 córgos eu digo assim, é bom para você ir e você voltar, né? Porque pelo horário que eu vou sair, 12h, porque senão a pista, a gente tem que ter técnica. Essa camisa aqui, por exemplo, eu não uso ela em pista. Eu uso mais roupa fluorescente. É, fluorescente, claro, né? Para poder os motoristas me visualizar. Tu já imaginou? Eu escuro, com a camisa escura e de noite no asfalto. Tá pedindo, né? Então a gente tem que ter as precauções, ter o cuidado e uma orientação. Pessoa que corre em rodovia, você nunca corre acompanhando a faixa. Certo? Ah, por mais que o acostamento ele seja largo, mas você corre sempre lá no canto, aonde se vir qualquer carro que possa te atingir, e você pode cair no mato. Então sempre lá no canto. E nunca dê as costas do carro. Sempre... correndo de frente quando você está vendo o carro. Os carros que estão vindo, né? Que estão vindo. Rodovia, você tem que estar atento a tudo isso aí, tá? Então eu agradeço a todo mundo aí, agradeço Carracena pela oportunidade que é nos dado aí. Leva gratidão, Marcelinho contigo. Tá? Fica todo mundo aí com Deus aí. Leva Marcelinho contigo, Marcelo Medeiros. Ele tá aí. Marcelo tá aí? Marcelo tá aí. Eu vou te falar pra tu que do jeito que ele é de bicicleta, ele vai. Se agora tiver... eu não sei se ele vai, mas aquele de vontade ele tem. Se ele tiver disponível, ele vai. Aqui, vamos pro comercial rapidinho. Daqui a pouco, na volta, eu já vim falando sobre a história do Alex. Já, ele vai de volta.